O ano em que estamos no Brasil? 1968. E aqui temos um camarada que honramos muito ao ver nascer em nossas terras. Este é o Opala. Apresentado pela primeira vez no 6º Salão do Automóvel de São Paulo em 1968, o 676, como era chamado, teve 2 anos como projeto e se utiliza de uma forma composta da carroceria alemã dos seus irmãos, o Opel Rekord, com o Commodore A, apropriando-se também da mecânica de um Chevrolet Impala. Em quase 24 anos de produção, claro que houve algumas modificações a serem feitas, nas partes mecânicas, principalmente com o objetivo de atualizá-lo. Então tivemos versões 2 e 4 portas, sendo entre cupês, sedãs e até station wagons. E na parte de motores, nós já tivemos modelos com 4 cilindros de 3 a 5 marchas manuais e saiu também uma versão de 3 marchas automático de 2.5 litros e também versões de 6 cilindros de 3 a 5 marchas manuais e outras 2 versões, uma com 4 marchas e outras com 3 automáticas. Dentre as versões lançadas, eu cito o Diplomata e o Caravan, mas existe um camarada nesse meio que eu tenho que parar um momento para ser falado, o amado SS. O SS foi a versão do Opala lançado em 1961 para disputar com os carros esportivos da época, como o Corvette, por exemplo, ou até mesmo, quiçá, o Plymouth Superbird. Tendo em vista o público que ele desejava alcançar, o Opala SS possuía volante de 3 raios, bancos individuais, câmbio de 4 marchas e rodas esportivas. Em 1974, o SS ganhou um motor 2.5 litros de 4 cilindros e 82 cavalos, que foi usado até 1977. Mas foi em 76 com o motor 250S de 6 cilindros, 4.1 litros e 171 cavalos que o fez levar o prêmio de carro mais rápido do Brasil, com seus 190,5 km por hora, derrubando ícones do mundo muscle como o Dodge Charger. O carro foi por um longo período e ainda continua sendo objeto de desejo de muitos brasileiros, por ser um carro confiável, potente, com bastante torque, confortável e luxuoso. A fama do Opala o levou para aparições em diversos setores da cultura brasileira, desde filmes, novelas, séries, até hoje em dia tendo grupos e sites de conversa sobre este carro. Foi também eleito pela revista Auto Sport o carro do ano de 1972, e para nós brasileiros, cara, eu ouço dizer que é o carro mais amado para os amantes do mundo automobilístico. É isso então, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, não esqueça de deixar aquele like favorito para ajudar na divulgação, também não esqueça de compartilhar em suas redes sociais, também não esqueça de se inscrever. E comente aí embaixo, faça uma timeline da história de você com o Opala, ok? Eu quero ler as histórias de vocês. Aqui foi o Crusher, um forte abraço, um bom início de semana. Obrigado por tudo, galera. Valeu, falou e fui.